Ser separado. Be separated. Jesus. Ser separado. Be separated. Dos vícios. From addiction. Ser separado. Be separated. Holy Ghost power. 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 Holy Ghost fire. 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 Receba no teu corpo. Receive in your body. Receba nos teus olhos. Receive in your body. É isso, a gente tá vomitando. Toda substância venenosa. Todas as substâncias no teu corpo. Vomitar em nome de Jesus. Flush it. Ordeno agora. I command it. Declaro decreto. Claim decreto. Em nome de Jesus. The name of Jesus. Chegou à sua casa. Chegou a sua vida, a misericórdia the de Deus. Se liberte. Se liberte. Da asma. Do HIV. Sida, HIV, da tuberculose. TB, do trombose. Se liberte. Do câncer. Se liberte. Se liberte. Você câncer. Você HIV. Sida, HIV, você trombose. You larga os pés. Leave the larga o corpo. Leave the body. Larga o sangue. Leave the blood. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.